A convite do Grupo Supremo, o presidente da Câmara, Shakespeare Carvalho, e os vereadores Walter Hayashi, Siborg e Dr. Roniel, visitaram as instalações do prédio que poderia abrigar uma faculdade de medicina em São José. O prédio tem 7 mil metros quadrados de área construída e possui oito laboratórios e uma biblioteca. É, houve uma concorrência e nessa concorrência houve uma outra universidade é, que venceu, mas porém a outra universidade não tem nenhuma estrutura na cidade ainda. Então nós iremos fazer esse questionamento, iremos reunir uma comissão de vereadores que estarão indo ao MEC, ao, ao Ministério da Educação, para fazer esses questionamentos, porque nós queremos que, como, quando rápido, o mais rápido possível, é, esse curso possa se iniciar e com isso trazer investimento para a cidade. Não estamos aqui para defender a instituição, mas sim para defender o investimento que já tem sido feito na cidade. Não estamos defendendo a instituição AUB. Nós estamos é, jogando para que a cidade, quanto mais rápido ganhe seu curso de, de medicina, né, é muito, será muito bom para a cidade. Segundo o Grupo Supremo, o local já estaria apto para funcionar, mas a instituição ficou em segundo lugar numa disputa para sediar o curso na cidade. O primeiro colocado foi a Universidade Anhembi-Morumbi, que ganhou o direito de instalar a Faculdade de Medicina em São José dos Campos. Então, nós assumimos essa estrutura, reformamos é, de uma forma mais ou menos rápida. Tanto que durante o ano de 2012 até dezembro, por aí, nós estávamos com a estrutura já praticamente pronta para o início do curso. Ou seja, nós temos aqui na cidade investido pelo menos 20 milhões. Em 2012, o MEC anunciou que haveria uma seleção pública das cidades onde seriam autorizados novos cursos de medicina. Em São José, cinco instituições participaram. Foram elas Aimbi Morumbi, Anhanguera, São Judas Tadeu, Suprema e Univap. Ao perder a disputa para a Universidade Aimbi Morumbi, o Grupo Suprema entrou com recurso. Não que o segundo lugar é, a gente não concorda, precisa ser o primeiro lugar. A gente não concorda. Porque as notas atribuídas aos diversos quesitos é, destoam muito do que, do que nós imaginávamos que pudesse ser. E tivemos nota menor do que uma concorrente que não tem, a, a, pelo menos até onde eu, eu saiba, Nada construído aqui. A pedido do Grupo Supremo, os vereadores pretendem esclarecer o processo de seleção das universidades, dada a importância que um curso de medicina poderia trazer para São José dos Campos. A função da Câmara é fiscalizar é fiscalizar os atos mesmo, é, tanto do Ministério, né, que. É, Federal, então faz parte. São José dos Campos precisa, não é para amanhã de uma faculdade, mas sim para hoje. Ganhamos muito: ganhamos com investimento, ganhamos com uma boa formação acadêmica, ganhamos com o, o, o aporte de médicos e eh, investimento na cidade.